Lago, conquistaram aqui nas Olimpíadas Escolares, em Poços de Caldas, o título por equipes derrotando o Rio de Janeiro. O que vocês acham que pesou no momento da seleção? Força de vontade, guerreiro, raça, vontade de ganhar. Vou fazer todo mundo, não importa, não importa o jogador que teve. Fomos pra cima, conseguimos ganhar de mais forte. Você ali no primeiro jogo, estava ganhando de 2-0, deixou o rapaz empatar. Parecia que ia perder, mas conseguiu manter o equilíbrio e venceu, né? O que você acha que foi decisivo? Não desistiu em nenhum momento, né? Tem que acreditar. E eu dou graças pra ele, né? Ao meu Deus. Vocês jogam juntos há quanto tempo? Primeira vez. Tem mais 3, 4 anos. Já viu que essa parceria tem tudo pra dar certo, né? Claro, graças a Deus. E qual é a rotina de treinamento de vocês? Todo dia. Muito forte. Isso aí que é fidelidade ao tênis de mesa, né? Valeu, rapaziada. Um abraço pra vocês. Boa sorte aí, que vocês tenham um futuro brilhante pela frente. Obrigado. Thank you.